E aí, gurizada, meu nome é Jean. Seguinte, no vídeo de casa estudioso, eu tô aqui pra ensinar um dos movimentos mais básicos, simples e clássico do cadastro, que é o Sally Cut. Segundo a Henry Cut, vocês viram na introdução do vídeo. É um movimento que eu tô regravando aqui no canal pra vocês. Eu meio que eu prometi pra um inscrito aqui que eu iria regravar esse vídeo pra um cara que tá me ensinando o cadastro agora. Ele meio que não tá ficando entender. Então, meio que eu refiz esse vídeo. Com outros ângulos, com uma nova explicação, uma nova não, com uma melhor explicação, né? Esse, na minha opinião, é o movimento ideal, é o melhor movimento de todos que tem cadastro, na minha opinião, para se começar. Então, se você não sabe nada de cadastro, cara, começa pelo Sally Cut, depois você vai evoluindo e tal, mas para mim esse é o melhor movimento para se começar. Sem mais delongas, vamos para o vídeo, o tutorial, né? Bem, então, sem mais delongas, vamos aprender o Sally Cut. Então, você vai começar a segurar o baralho na sua mão oposta, que você escreve, né? No caso eu sou destro, escrevo com a mão direita, eu vou segurar o baralho na mão esquerda. E vice-versa. Embora isso não seja exatamente uma regra absoluta, porque eu já vi pessoas que são destras e manipulam o baralho na mão direita, certo? Então, eles fazem esse corte utilizando a mão direita. Mas a melhor dica que eu dou pra vocês é segura o baralho em ambas as mãos e aqui você está mais confortável, manipula com ela, tá bom? Segura o baralho com ela, tá bom? Você vai segurar um straw grip, certo? Grip, pra quem não tá ligado, é a maneira que nós seguramos o baralho, tá bom? Esse daqui é o straw grip, como é que a gente faz ele? O indicador vai vir aqui em cima da ponta do baralho, dedo médio, dedo anelar na lateral aqui e mindinho aqui atrás, certo? Dessa maneira aqui. Esse é o grip. O que que vai fazer primeiro? Seu dedão que está aqui livre vai entrar na lateral do baralho, essa parte aqui. E você vai cortar uma parte do baralho. Simplesmente vem aqui com o seu dedão e empurra uma parte para cima. Certo? Assim. Ficando mais ou menos assim. Seu dedão vai prender essa parte aqui, certo? Então, vai ficar aqui entre o dedão e esses dedos aqui. Seu dedo indicador que estava aqui nessa parte aqui vai sair daqui e vai vir aqui do lado onde está o seu dedo médio, certo? Então ele vai sair daqui, vai vir onde está seu dedo médio e você vai começar com o indicador a empurrar esse pacote para cima, dessa maneira aqui. Então, ó, vê com o indicador, começa a empurrar, empurrar, empurrar ao máximo, solta seu dedão, continua empurrando aí até esse pacote cair para cá, certo? Depois você pode soltar seu dedo indicador daqui e deixar esse pacote cair. Basicamente, esse é o Sally Cut. Tá aqui, dedão levantou. Seu dedo indicador vai sair daqui de cima, vai vir aqui para trás, vai começar a empurrar esse pacote dessa maneira aqui, em direção do seu dedão. Você vai começar a empurrar, empurrar, empurrar. Seu dedão vai sair daqui, vai continuar empurrando. Esse pacote vai cair para sua mão. Você vai tirar seu dedo indicador e vai fechar o cut, certo? Em velocidade mais ou menos de performance fica assim. Não tem problema nenhum de você não conseguir fazer ele rápido, tá bom? Eu vou rodar a versão em câmera lenta aí para vocês verem o movimento em detalhe. Agora que vocês já viram o movimento em detalhe, é basicamente pegar o baralho e executar, cara. Tenho certeza aí que menos de um dia treinando você vai conseguir aprender. Para aqueles que, sei lá, já sabem ou já dominaram o movimento, vocês podem colocar a mão na sua, ou trocar de mão, certo? E fazer na outra mão, vocês vão ver que vai ser bem mais difícil. E você também pode, sei lá, dividir o baralho em metade e executar um Sally Cut na sua mão e outro. E fazendo meio que combos assim. Como, por exemplo, eu fiz na intro. Certo, é uma maneira legal de aplicar o Sally Cut com combos. É basicamente isso, realmente não tem muito o que eu ficar falando. Em geral é isso, não tem muito o que eu ficar falando, é só isso realmente que eu tenho pra dizer aqui pra vocês. Esse foi o Sally Cut, eu não tenho muitas dicas, simplesmente treina, cara, é bem facinho mesmo.
Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever, deixar o like, de comentar o que você achou do vídeo. Qualquer dúvida sobre esse movimento, sugestão, fala aí que, se possível, eu respondo. Também não se esqueça de se inscrever no canal. É basicamente esse vídeo de hoje. Falou!